vingador da caverna do dragão. E a madeira dela não tá tratada, tá na exposição. Bom, começamos aqui o nosso ao vivo de quarta-feira do Estúdio Boca Bela. Hoje dia 11, 12? 11. Hoje é uma quarta-feira um pouco atípica. Tivemos uma noite meio conturbada, passada, mas tá tudo bem. E a gente começou os trabalhos hoje aqui. Então vamos mostrar para vocês o que a gente vem fazendo. A gente está aqui no estúdio trabalhando algumas caliandras espinosas que vão ser tiradas do arame, para vocês terem uma noção aqui, ó. Então a gente vai desfolhar, como o Thiago já desfolhou essa aqui, ó. O Thiagão está desfolhando e está começando a colocar arame para poder estilizar essa caliandra. Para vocês terem ideia da estrutura de base dela, movimento. Vou mostrar aqui a frente que a gente está escolhendo. Vai ser essa linha de frente aqui, para a primeira estilização. E interessante, uma coisa que a gente já vinha discutindo, é que as caliandras que vêm na coleta, né, após a coleta, com os galhos mais finos preservados, elas brotam melhor e desenvolvem melhor uma ramificação. As caliandras que vêm com cortes mais bruscos, né, mais secos, elas desenvolvem uma brotação um pouco mais delicada, né, um pouco mais sensível. E no caso das caliandras, a gente está fazendo uma aramação com arame de alumínio, como vocês podem ver aqui, certo? Ah, ali, ó, a gente vai fotografar também essa jabuticabeira que foi exposta no Jardim Botânico. E eu queria agradecer a família Mizuno pelo prêmio. Então ela recebeu esse prêmio aqui, um prêmio especial, né, da exposição. Obrigado aí pela família Mizuno ter premiado a planta. Foi um prazer ter participando. Então hoje a gente vai fazer uma foto com o prêmio para poder fazer a divulgação no site. Aproveitando também fazer com o fundo branco, que eu tava precisando de umas plantas de fundo branco. Vamos aqui fora um pouco. Aqui o Donegar fazendo os transplantes. Ele voltou lá da feira do Jardim Botânico com algumas caliandras que não foram vendidas lá. Uma ele já transplantou, foi feita desfolha, o transplante. Para vocês terem uma ideia aqui do que ele já fez hoje. É uma planta que só foi desfolhada para poder fazer o transplante, para ela não sofrer tanto com a desidratação, né? Agora que está muito quente. Então vai ser preparada ainda, vai ser trabalhada. Enfim, é uma planta que vai passar pelo processo de estilização, mas não agora. A gente vai esperar mais ou menos uma média aí de 6 meses, 8 meses para uma estilização. Mas é uma planta que foi coletada há menos de um ano, então ela já está bem desenvolvida, né? Já está com um desenvolvimento muito bom. O que eu preciso fazer hoje aqui também? Vamos seguir em frente aqui no jardim. Hoje eu ainda estou... Vou mostrar para vocês aqui uns juníperos que vieram lá do Chicão, de Belo Horizonte. E eles foram enxertados aqui com a folha do Itoigawa. E como começou a primavera, eles estão começando a desenvolver os galhos enxertados, e eu preciso reduzir a folha da planta a cavalo, né? A planta que está recebendo enxerto. Então ela está com as folhas bem saudáveis, brotando bem. Eu vou fazer uma redução dessas folhas hoje para que o enxerto pegue melhor, né? Para que o enxerto desenvolva e a folha do cavalo não desenvolva. Então eu tenho duas plantas hoje para poder fazer esse trabalho. Logo, logo a gente vai fazer também. O que mais? Vamos caminhar um pouquinho mais aqui no jardim. Do resto, as plantas estão brotando bem por causa da primavera, né? Ó, uma belíssima brotação dos ácers. Aqui mais um pouco dos caedês, que foram limpos e trabalhados. Estão indo muito bem. Esquentou hoje. Está um dia bastante quente aqui no jardim. Esse pinheiro negro aqui eu preciso fazer um trabalho também de limpeza de agulha, seleção da brotação nova, para que a gente faça a seleção desses brotos novos também. Até final do mês eu vou tentar fazer isso. Dia 28 e 27, 28 a gente vai ter uma aula aqui no estúdio. Uma aula sobre estética, uma aula sobre
desenho, né, de bonsai, como estilizar. E, enfim. Então, como toda quarta-feira a gente está fazendo um ao vivo para mostrar para vocês o que a gente trabalha aqui nesse dia, ficou aberto aqui, me mantém aberto algumas perguntas. Então, quem tiver alguma pergunta a fazer sobre o que a gente está trabalhando hoje, vai ser um prazer responder. Então, para vocês entenderem, a gente está trabalhando, para quem entrou agora, algumas calhandras, tirando o arame, aramando. Essa jabuticabeira está sendo fotografada, eu estou fazendo uma foto dela para poder divulgar o prêmio que ela ganhou. Para a gente se inspirar, a gente está assistindo o canal. Que canal que é esse, Thiagão? É o canal da Bonsai Empire. A gente fica com ele conectado aqui para ver alguns trabalhos aí que o pessoal anda fazendo pelo mundo, né? Que a Bonsai Empire faz uns vídeos muito legais. É isso aí, pessoal. Se alguém tiver alguma pergunta, eu vou colocar o celular no tripé. Eu vou colocar o celular num tripé aqui para poder deixar uma imagem fixa para vocês, tá? Tá ali o Pedro de férias, feriado, semana da criança, brincando com a Jess. Falou, oi, Pedro. Então, eu não consigo ver pergunta daqui. Passar lá pro Dona Engá. E aí, alguma? Compartilhando em alguns grupos aqui com o pessoal. Ver se começa a aparecer perguntas, né? Eu vou deixar o celular fixo lá. Tá. E aí eu vou trabalhando enquanto. Bom, pessoal, voltando aí, a gente teve uma queda de sinal. Eu estou fazendo a poda do junípero. Se alguém tiver alguma questão, alguma pergunta, estamos ao vivo. Oh. O Daniel Ferreiro não teve tempo de perguntar das outras vezes. Sim. Ele quer saber a composição daquele adubo que o Dona Gata estava fazendo as bolinhas. Daniel Ferreiro. Então, Daniel, o que a gente usa nessa composição de adubo, como eu tenho muitas plantas, e é esse adubo aqui, ó, vou te mostrar aqui de frente. Essa bolinha aqui, tá? Como eu tenho muita planta, acaba que para ter uma economia um pouco mais de adubação, para gastar um pouco menos com adubo, eu vou intercalando em fases, né? Então eu misturo o Thai Gold, eu misturo um pouco de Bokashi, eu coloco um pouco de um adubo com micronutriente, enfim, é uma mistura, é um mix, tá? Mas o que, para quem está começando, na verdade, para quem está iniciando e quer fazer uma adubação constante, é importante usar, de preferência, adubo orgânico intercalado com adubo químico, né? Eu intercalo com osmocote. Você pode usar o osmocote de. Eu uso aqui o de 14, 14, 14, mas tem o osmocote com micronutriente, que ele. É um pouco mais variado.
Enfim, adubação é uma coisa muito, muito relativa, depende muito da pessoa e das plantas, né? Então, depende muito do estágio que você está com as suas plantas. Não sei se eu respondi a sua pergunta, mas é o meu, aquela adubação que, aquela adubação orgânica que você viu, ela é uma mistura. É uma mistura de vários adubos aí. Dentre eles o Thai Gold. Eu acho que quem vai começar o bonsai e quer fazer uma adubação sem risco, o Thai Gold tem atendido muito bem mesmo. Eu acho que é uma adubação muito, muito, muito boa, já muito, muito redonda. Ou o Thai Gold, ou o Bokashi, ou torta de mamona e farinha de osso. Enfim, o Sérgio lá, o Sérgio Siqueira, tem plantas maravilhosas e ele aduba só com torta de mamona e farinha de osso. Então é uma boa mistura também, principalmente se você já está adaptado a esse tipo de adubação. Tá dando pra ver nada? Vamos lá. Deixa eu arrumar. Vamos mudar aqui o... Eu acho que talvez assim vai dar pra ver melhor. Deixa eu tirar essa planta aqui de cima. Não! Show. Não, mas vamos virar. Na verdade, o Renato escondeu pra ele não querer aparecer de shortinho, chinelinho. Ele resolveu se esconder atrás da planta. Não, então faz o seguinte, o estagiário fica segurando o celular hoje enquanto a gente... Não, eu acho melhor do que ficar aramando planta. Vou ficar aqui. Segurar o celular dá mais, menos trabalho, né? Menos trabalho. Pera aí. Não sei se o ângulo vai ficar bom também daqui. Fica mais alto. Pega o seu celular lá pra ver o ângulo. Melhor. Dá pra ver? Dá. Bom? Dá. Tá, beleza. Beleza. Desculpa aí, pessoal. Eu tinha colocado o celular encostado aqui na planta, não percebi a falha da imagem. Pô, fica mais fácil, né? Pedrão mudando a armadilha do lugar. Hã? Pedrão mudando a armadilha do cara aí. Então, para recapitular o que eu estou fazendo, esses juníperos aqui estão sendo enxertados com folha de toigawa e eu estou enfraquecendo a planta cavalo, né, a folha do junípero formosana, para fortalecer o toigawa que está desenvolvendo. Então, depois de enfraquecer e a folha do toigawa começar a desenvolver, a gente vai começar a enfraquecer a base do enxerto para que ele realmente pegue o enxerto. Se alguém tiver alguma questão, eu vou virar um pouquinho aqui, ó, pra vocês verem o de lá. Só quer saber a dosagem que se usa no Super Drive e se a calda tem validade. Tem. Enfim, Super Drive eu uso numa concentração de 3 a 5 tampas para cada 10 litros, né, que é o tamanho do meu pulverizador aqui. Meu pulverizador é um pulverizador de 10 litros, então eu uso de 3 a 5 tampas nessa bombona, né? E a calda sulfocálcica, normalmente a sulfocálcica, ela tem uma validade de em torno de um ano e pouco. Depois disso ela perde a função, perde um pouco as propriedades dela, né, como os benefícios dela, na verdade. Então é sempre bom ter uma calda recém-feita. Para quem vai usar a calda com uma frequência grande, é bom ter uma calda sempre recém-feita.
para vocês entenderem aqui, vou trazer a câmera mais para cá, desculpem. Não sei se dá para vocês verem aqui a estrutura um pouco desse junípero. Eu tô, vamos lá perto dele. No momento a gente está fazendo um trabalho de redução das folhas originais, né? Precisava ser feito agora para estimular a brotação daqui, ó, das folhas de toigal que estão enxertadas num formosana. Essa é uma técnica que o Francisco Correia ensinou. Ele tem plantas maravilhosas lá feitas dessa forma, né? Então, eu estou tentando fazer o mesmo material lá que ele conseguiu formar. Que é muito bom mesmo. Ele tem umas plantas lá enxertadas de toigal que são lindas. Enfim, vamos arrumar um lugar aqui para colocar a câmera. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ficou boa a imagem assim. Vamos lá. Voltando novamente ao nosso vídeo, tivemos uma pausa. Deixa eu colocar a câmera aqui. Então qual que é o objetivo aqui? Eu abri para entrar claridade. Eu acredito que mais uns 6 meses a gente consiga já tirar a base dali do enxerto, que ele tá, parece que está pegando bem. O junípero costuma pegar bem, quem já tem mais experiência que eu. Aparentemente tá pegando bem, as folhas estão desenvolvendo bem. Vou deixar a câmera aqui dentro um pouco para vocês acompanharem um pouco o Donegá enquanto eu vou limpando a bagunça que eu fiz. Aí se alguém quiser perguntar alguma coisa pro Donegá. Só não pode chacoalhar a mesa, tá, Dona? Senão a câmera chacoalha. E aí? Thank you.
Renato, o César Carvalho está perguntando. Gostaria de trabalhar tropicais seguindo o estilo de juníperos com a mesma formação. O que acha disso? César, tudo bem? Bom, eu vou deixar, acho que não é só a minha opinião, mas acho que é a opinião da maioria dos bonsaístas, que talvez curtam os estilos, os diferentes estilos, né? Quando a gente fala de bonsai, bonsai é a forma, né? Você criar em cima de uma árvore. Mas a gente tem formas específicas para as espécies específicas, né? Então, quando a gente tem, por exemplo, uma... Então, desculpa, falhou aqui a... Então, quando a gente fala de uma planta de folha caduca, a estrutura de galhos e a estrutura do desenvolvimento do estilo da planta é diferente. Uma coisa é você ter um estilo junípero, né? Um estilo de formação de junípero. Outra coisa é você ter um estilo tropical. Então, por exemplo, eu vou mostrar aqui algumas plantas minhas para você... porque o que acontece? Você não consegue pegar uma planta tropical e fazê-la se desenvolver com a mesma fisiologia de desenvolvimento de um junípero, com as mesmas curvas, com os mesmos movimentos de galho. Enfim, é antinatural. Então, quando a gente vai trabalhar uma tropical, que nem aqui, ó, eu tenho essa jabuticabeira, né? A gente tem um desenvolvimento de galhos e patamares clássicos de uma planta tropical. Então, se eu for trabalhar uma planta tropical dessa com o estilo de junípero, não vai ficar natural, ela vai ficar com uma estrutura que não é semelhante a uma planta tropical. Então, a mesma coisa uma planta de folha caduca, né? Um acer, por exemplo, né? Um caidê ou um palmato, acaba que a gente opta em fazer o estilo de um palmato não igual de um junípero, né? Então é uma planta um pouco mais formal, uma planta com patamares, igual essa aqui, ó. É uma planta com patamares já formados de uma forma diferente, né? não igual de um junípero. E também, se eu for trabalhar um junípero igual a uma planta tropical, não vai ficar interessante, porque o junípero ele tem uma característica de tortuosidade, de galhos extremamente curvos, né, que classificam o junípero, que é da fisiologia da espécie. É igual, por exemplo, você ter uma calandra espinosa reta. Todas as calandras espinosas com um estilo interessante, elas têm o tronco torcido, os galhos torcidos, em compensação no final dos patamares, os galhos são todos para cima, né? Diferente do junípero. Desculpa, pessoal, a gente está com umas falhas aí na comunicação, o sinal da internet está ruim. Então, enfim, eu acredito que eu tenha sido claro em relação a estilos, né? Quando a gente vai trabalhar uma tropical, a gente evita usar o estilo de junípero, porque são espécies diferentes. E a mesma coisa ao contrário, quando você vai trabalhar um junípero, você evita trabalhar ele no estilo de uma tropical, né? São características fisiológicas de desenvolvimento diferente, né? Bom, acho que é isso. Não sei se eu fui claro, mas espero que sim. Aqui o Donegar regando a planta que ele estava transplantando. Essa calhandra não vai aramar ela agora, né? Não, essa não. Alguém tem mais alguma pergunta? Quer saber de mais alguma questão? Eu vou apoiar o celular aqui, ó. E aí eu consigo ir trabalhando aqui. Eu não tô conseguindo ver as perguntas. Elas estão atrasadas, eu também tava. Pra mim atrasou ela também.
Enfim, vamos ver se alguém tem alguma questão. O pessoal está entrando aí no vídeo, enfim, para quem começou a acompanhar, pessoal, toda quarta-feira a gente tem feito alguns vídeos do que a gente faz para manter o estúdio do bonsai ativo, né, funcionando. E quarta-feira é um dia que a gente trabalha aqui, eu e os meus estagiários, na verdade, que é o Donegar e o Thiago, casado. E a gente vai desenvolvendo os trabalhos durante as quartas. Então, para quem quiser fazer alguma pergunta do que a gente vem fazendo, como a gente vem fazendo, enfim, para quem quiser saber sobre adubação, eu já expliquei nos vídeos anteriores, eu gostaria de não ficar repetindo, porque sempre perguntam, sempre a pergunta é a mesma, né? Então, tem nos vídeos anteriores, a gente sempre comenta o que a gente aduba, o que a gente faz. Hoje eu estou tratando desses juníperos formosanos, estou tirando um pouco da folhagem da planta original para deixar a folhagem do Itoigal a desenvolver melhor. São plantas que foram enxertadas há um pouco mais de 6 meses e eu acredito que em torno de um ano e meio, a gente já consiga substituir as folhas por completo. Quem tem trabalhado muito essas plantas é o Francisco Correia, lá de BH. As plantas vieram dele, foi ele que plantou. São plantas de produção dele. E eu estou desenvolvendo esse material para um futuro trabalho aqui no estúdio. Eu não consigo ver pergunta, Dona Gá. Desliguei o celular agora. Você desligou? Depois eu já dou uma olhadinha já. Você já estudou? Eu só li um livro. Só leu um livro? Uhum. Então, estou fazendo também uma poda de contenção de um pitecolóbio. Vou mostrar para vocês aqui. É um piteco grandão. É essa planta aqui, ó. É uma planta que eu plantei de semente há uns 10 anos atrás, mais ou menos. Pra vocês verem a base dela aqui. A planta estava no chão. E eu acredito que o ano que vem eu consiga começar a trabalhar ela para bonsai. É uma base bem interessante mesmo, uma planta bem desenvolvida. Acho que faz um pouco mais de 10 anos que foi de semente, foi uma produção de semente. E as plantas, o piteco, ele desenvolve muito rápido mesmo, principalmente no chão, né? Então quem tiver a oportunidade de colocar mudas de piteco no chão vai ter um resultado rápido. A planta desenvolve bem rápido mesmo. Tentar voltar lá pra dentro. A gente logo vai ter uma chuva forte aqui. Bom, pessoal, então vamos finalizar o vídeo hoje. A gente teve algumas perguntas e quarta-feira que vem a gente está de volta fazendo aí uns 15, 20 minutos. Aqui tá caindo muito o sinal do celular por causa da chuva, tá? Vai cair uma chuva forte aqui na região, tá bom? Um grande abraço a todos, um bom feriado para todo mundo. Até semana que vem.